Salve, mineradores e mineradoras do exílio. Tô chegando aqui para dar continuidade à nossa jornada no Assassin's Creed Valhalla. Eivor Marca de Lobo e sua galera acabou de chegar aqui na Inglaterra, no acampamento dos filhos de Ragnar. Então, bora acompanhar aqui e ver o que vai acontecer, que treta que vai rolar. Beleza? Bora lá. Que é isso? Um bando de daneses imundos poluindo nossos rios? Você aí, nos fale seu nome. Eu sou Jarl Sigurd de Fonenberg. E vocês são? Homens que não aceitam invasores daneses andando no nosso acampamento. É melhor sumirem, pagãos. E assim evitam serem massacrados. Você ameaça nórdicos com uma dança de espadas e espera nos amedrontar? Estou há 8 dias no mar sem uma gota de sangue para molhar meu machado. Guarde suas palavras, Bakraut, e saque sua arma. Oh! Vamos acabar com eles! Matem esse direto de merda! Você ganhou o que queria, pra rasgar! Não sai de perto de mim, maldição! O inferno! Vão seguir com força! Nada vai ser. Todos vocês! Não quero mais surpresas! Certo. Vou conferir a casa comunitária. Eivor, veja isso aqui. Uma armadilha sonora. Pode ter algo lá dentro. Vou conferir. Espere. Quem é você? Também está com aqueles bandidos? Sigurd, Dag, aqui dentro. Eles tinham prisioneiros. Você aí, nos desamarre. Nos deixe ir e não vamos te machucar. Bem audaz para quem está amarrada. Gostei do seu brilho. Somos gente de bem, eu prometo. Você não precisa nos matar. Calma, amigo. Não temos intenção nem motivo para machucar vocês. Como se chamam? Yanli, sou comerciante. Não uma bandida como aqueles outros. E esse é Rowan. Rowan, isso mesmo. Sou um peão de estábulo. Nada mais. Eu cuido de cavalos. Bom, cuidava. Até esses bandidos venderem todos. Seríamos os próximos. Iam nos vender como escravos ao primeiro interessado. Mas eu arrancaria os olhos deles antes. E como foi que vocês acabaram aqui? Viemos negociar com os filhos de Ragnar, a pedido do Jarl Halfdan. Mas já tinham partido quando chegamos. Desamarre eles. Você conhece os filhos de Ragnar? Aham. Vendi muitas éguas e cavalos àqueles irmãos. Bons homens. Pagavam o que era justo.
Pelo estado do acampamento, eles se foram já tem um tempo. Aonde vocês vão agora? O que vão fazer? Recompor meu estoque. Recomeçar. Tenho amigos e aliados por todo canto para me ajudar. Mas não vai ser fácil. Qualquer vilarejo precisa de um estábulo para manter os cavalos sadios. Vou achar meu chão de novo, em algum lugar. O que está pensando? Que as habilidades dele seriam úteis para nós. Poder comprar e vender e ter alguém para cuidar das montarias seria vantajoso. Pensei o mesmo. Um amigo dos filhos de Ragnar é meu amigo também. Certo, Deg? Faça o que achar melhor, Sigurd. Yanli, Rowan, eu sou Sigurd, Jarl de Fornberg, filho de Styrbjorn. Esses são Eivor e Deg. Vocês podem ir se quiserem, mas são bem-vindos para ficar se estiverem dispostos a contribuir. Seria um prazer, ao menos até nos reerguermos. Então que assim seja. Bem-vindos ao Clã do Corvo. De desconhecidos a amigos e a família. Os outros chegaram. Venha. Eu acho que esse vai ser um bom lugar. Caros amigos e familiares, boas-vindas ao seu novo lar. Ótimo. Uma casa comunitária do jeito que deve ser. Agora venha. Quero que você veja uma coisa que Randvin encontrou. Eivor, Sigurd, eu lhes dou a Inglaterra e seus quatro reinos. Mércia, Anglia Oriental, Nortúmbria e Wessex. Pelos poucos planos e mapas que descobri aqui, acredito que os filhos de Ragnar avançaram na região da Mércia, aqui. Meus batedores logo vão dizer se estou certa. E nós estamos onde? Aqui, neste bosque sem nome. Sem nome. Isso não pode ficar assim. Que nome daremos a este lugar? Acho que tenho uma ideia. Ravenstorp, o vilarejo dos corvos. Gostei. O poeta em você canta mais uma vez. Um dia este nome será conhecido por toda a Inglaterra. Um nome é só o começo. Para termos glória, devemos construir, expandir. Concordo. Melhor começarmos com uma forja. Pode ajudar Gunnar a voltar ao trabalho? Vamos precisar de materiais. Isso os vizinhos vão nos dar. Quer eles queiram, quer não. Mal chegamos e já temos que ir atacar. Não vamos dominar essa terra só pedindo. Eu vou falar com Gunnar agora. Bom trabalho, querida. E o que mais você encontrou? Anotações diversas. Pedaços de... Nada mal este lugar, Eivor. Nada mal.
Posso te ajudar com alguma coisa? Sigurd quer a sua forja funcionando o quanto antes. Para isso, precisamos de materiais e riquezas. Ah, querem ir em uma Vikingur, então. Ótimo, ótimo. Que saudades daqueles tempos. Roubando e pilhando. Lâminas cantando e escudos quebrando. Eu farei um convite para ir conosco. Mas você é o único ferreiro que temos. Não podemos perder você. Ah, não se incomode. Meu forte é manusear a forja e não um machado. Meu lugar é aqui, não puxando o remo de um corcel do rio. Mas você me fez lembrar. Achei um mapa no lixo dos bandidos. Tem marcado as localizações das casas de monge dos saxões. Claro. Bandidos sabem tão bem quanto nós. Monastérios estão cheios de riquezas e espólios. Leve o mapa com você. E tire mais proveito dele do que os bandidos. Fiquem seus ouvidos e escutem todos. Pelo bem do clã, é hora de ir em uma Vikingur. Hoje nós atacaremos para amanhã podermos construir. Finalmente! Vamos quebrar esses monastérios cristãos como ovos de galinhas! Os saxões sabem que estamos aqui, Dan. Os monastérios deles estarão bem protegidos. Acalme-se. Protegidos por nada mais que padres e reza, eu aposto. Quem quer contar uma história? Logo no início da rixa entre Piotr e o Cruel e o clã do Porco, tinha um berserker louco chamado Kiar Raubon. Kiar não tinha jurado sua fúria a nenhum rei ou Yao, e fazia seu juramento apenas uma vez a cada inverno, por razões que ninguém compreendia. Num ano, a irmã dele, Thora, se casou com o irmão de Kiotr, Aurek. E era comum ver Kiar na companhia do clã dele. Mas logo depois, avisaram Kiar que Aurek havia abusado da sua irmã. Quando questionou Thora sobre isso, ela disse: é verdade. Então Kiar convidou Aurek para uma expedição de caça. Durante a viagem, Kiar matou Aurek e arrancou um dos seus braços. Quando voltou para o acampamento, Kiotr... Depois a gente continua. Vamos abrir uma tripa! Agora acabou, papai!
Anda, vem me ajudar. Está tudo o que precisamos para Gundor. Mas se tiver mais, devemos levar. Jesus está do nosso lado. Não vai aguentar muito tempo. Este foi um bom dia e todos vocês fizeram um ótimo trabalho. Hora de voltar para casa e descarregar tudo. Tem certeza de que não tem mais algumas pepitas de ouro escondidas em algum canto? Meu instinto diz que não. E aí, Eivor? Contou quantos? Contar? Deg, não preciso contar quantos eu mato. O número é alto demais. Até parece, Marca de Lobo. Eu matei 26, eu acho. Não tinha nem uma dúzia deles quando chegamos, cara. Não, não. Você não viu eles. Eles atacaram da floresta. Liberar vela! Siglo! Toca uma canção. Vamos ouvir uma história. Um tempo atrás, conheci o Skald do Andarilho procurando um Yao ao rei a servir. Ele não compunha um verso em anos e tinha medo de perder sua habilidade. Falei que conhecia muitos homens grandiosos. Alguns Yaos, um punhado de reis pelo nome. Mas até onde sabia, todos já tinham muitos Skaldos. O pobre Skaldo ficou decepcionado e me agradeceu pela atenção, perguntando meu nome enquanto partir.
Dag Nixon. Eu falei. Os olhos dele se arregalaram. Dag Nixon! Exclamou. De Fornberg. Já está de volta. Maravilha, Eivor. Uma forja maior e mais ardente que minha antiga forja em Thornberg. Venha visitar quando quiser. Para armas e equipamentos, bom, galera, eu sou mais uma etapa. Eu virei sendo concluída da jornada. Então quero deixar aí o agradecimento do vídeo de vocês. Fiquem bem, fiquem vivos. Até a próxima aí. Bye, bye.